Oi galera, aqui quem grava é o Teyuri. Ai caralho, gente, eu tô com uma voz assim porque eu não bebi muita água hoje. Tá bom, eu vou fazer uma série aqui chamada Ao Oni. Eu sei que alguns de vocês conhecem, outros não. E eu. Ai caralho! Tá travada. E eu vou fazer um vídeo, uma série de Ao Oni. E qual vai ser o nome do personagem? Hiroshi nem fudendo. É T. Cadê o H? Puta que pariu, viu? Não, pra procurar letra eu sou ruim pra caralho. Admito. Não, pra procurar letra nesse joguinho aqui, sou ruim pra caramba. Mas agora que eu tô descobrindo, né? Um, cinco. Dois, pronto. Vamos lá. Porra é essa? Parece Pokémon. Nós havemos um rumo na mansão do Oscorn da cidade. Oscorn, eu acho que é nos cantos da cidade. E eles dizem que vive um, que existe um monstro que vive ali. Ótimo. Como é isso pra uma história? Last Supreme Undecided. Não faço a mínima ideia do que é. Ei, sou só eu ou aqui está frio? Ei, vamos sair daqui? Que foi, Takeshi? Você tá com medo? Ai, caralho. Ei, vamos sair daqui? Ah, que idiota. Monstros não existem, isso é cientificamente comprovado. Ei, tem um brinquedo, tome cuidado. Nossa, sério que a história do jogo é essa? Tá pobre. É um pedaço de prato. Tá caindo no chão. Legal. Você pegou o item. Plantain short, pedaço de pato. Pedaço de pato? Pedaço de prato. Você é tão inteligente, faz outra coisa. Ai, eu tô gripado hoje. Galera, filha da puta, me deixaram aqui sozinho. Nossa, arrombados. Nada. Nada. Puta que pariu. Nada, de novo. Nada, mais uma vez. Puta que pariu! Afinal, acho nada aberto. Ah, eu desenhava na parede do meu quadro. Tá bom. Ai, caralho! Puta que pariu. Tremendo. Nossa, ele tá... Takeshi. Tremendo. Onde é que estão os outros? Tremendo. Puta que pariu, vai ficar vibrando aí o dia todo? Gente, olha o clima aqui, como é que tá de noite. É uma hora perfeita. Ótimo, você não quer falar, não precisa ficar tremendo, vibrando aí. Pelo que eu me lembro do vídeo do South Park, aqui tem uma chave. Isso é o show item. Chave da liberaria. Nossa, chave da liberaria. Puta que pariu, eu tô muito bom em inglês hoje. Nossa senhora. Não, é inglês mesmo. Puta que pariu. Vai rolar. Espera aí, se é... Ah, é esse aqui mesmo. Uma chave. Você pegou o item chave do quarto. Vai me pegar, vai me comer, vai me comer, eu tô filhado, sou filhado. Ai, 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 não! Ai, ufa! Tô salvar! Puta que pariu! Tá bom. Oh, não, ele deixou um paninho aqui. Eu vou ver se. Vou ver se ele. Nossa, o Takuro sumiu!
Não, é Takeshi. Nossa, eu tô confundindo os nomes. Não, é Takeshi ou Takoro? Puta que pariu, me esqueci dos nomes rapidinho. Também é tudo a mesma bosta. Como é que eles querem que eu arrebente o nome? Nossa, arrebente? Legal. Você tá de brinks! Puta que pariu, viu? Não, eles só tiram com a minha cara. Porta que do. Sei lá o que mais. Nossa, acertei de primeira. Tá bom, é pra movimentar pra cá. Acho que eu fiz cagada. Deixa eu sair e voltar. Acho que é pra movimentar pra cá. Aê! Você serviu a parte. Deixa eu ver o que eu tenho aqui. Paninho, legal. Eu vou dar uma volta pra aí. Eu não quero mais nem saber. Ué, será que aqui já tá aberto? Aê, tá aberto. Ai, Mario! Me comendo o Mario. Puta que pariu, viu? Nossa, vai tomar no olho do cu. Não, ele virou o Mario pra sair atrás do armário agora. Você sabia que tá na... que falta só um mês pro Natal já? Isso mesmo. Vão comprar os presentes pra tua namorada, pra tuas amigas, pra tua família, pra... pro cachorro, pro gato e pro resto. Puta que pariu. Eu nunca senti tanto medo na minha vida em um jogo. Puta que pariu. Eu tô com a sensação de que eu abrir, entrar, ele vai atrás de mim. Não, não, não. Olha que tá aberto. Você achou o item sabão. Vou fazer o que com sabão? Meter no cu? Olha, uma privada. Será que dá pra me esconder aqui dentro? Se desse. Nossa, você estaria aí cheio de... Nossa, eu achando que ele ia me comer. Philips Head Shred Drive. Ah, Philips Head é aquele troço lá, é de parafuso. Nossa, eu me lembro de uma coisa agora, daquela música lá. Martela, martela, martelo, martelão, levanta a mãozinha na palma da mão, é o bode do tigrão. Tá bom, agora deixa eu ver o que posso fazer com o sabão aqui. Você vai me chorar, te vendo? Ah! Nossa, tá meio ideia do que fez. Ih, sangue, meu, que nojo. Nossa, eu vou salvar. Vai que rola cagada. Tá bom, eu acho. Ah, misturei. Pera aí, eu misturei. Acho que eu misturei o sabão com paninho. Eu vou usar aqui no piano. Assim é 941. Ai! Puta que pariu. Mano, ele me comeu. Puta, eu vou me fuder de novo. Eu vou me fuder de novo. Puta que pariu, viu? Aí tem. Aqui. 9-4. Fudeu. Sai, cabeção. Ai, não. Ai, meu Deus. Ai, caralho. Não vai mais. Toma, fiado. Tá bom, vou lá ver. Tá bom, eu vou usar essa senha no quê? Pera aí, deixa eu ver se eu... Nada! Puta que pariu! Pera aí. Ah! Saquei a bagaça! Pera aí, deixa eu ver. 941. Ah, entendi, pessoal! Pera aí, 9 aqui é o. Acho que aqui é 6, 4, 1, 9. Tem que ser assim. Nada. E se for 1, 4, 6, 9. Puta que pariu. Então é 1, 4, 9, 6. Puta que pariu.
pariu, como é que você me deu essa porra? Puta que pariu. Pensa, não, não, peraí, eu vou voltar, vou dar uma olhada. 9, peraí, se eu virar esse daqui, vai ficar 6. Eu deixo assim, fica 1. Daí eu viro, ah, é 6, 4, 1, 1, puta que pariu. 6, 4, 1, 1. Porra, mano! Imprestável. Peraí, deixa eu ver. E se for? E se for assim, ó? O 1 vai primeiro. Daí depois é o 4. Daí depois é o 1 de novo. Daí depois é o 6. Não, não faz sentido. É 1, 4, 1, 6. Aê! Aleluia! Nossa senhora. Kids Barrel. Só podes. Não. Peraí, será que tem que fazer alguma coisa aqui? Gente, o vídeo já tá com 11 minutos. Eu não sei mais o que tem que fazer. E olha só. Amiga! Nossa, eu tô cego. Yuri! Você tá bem? Cadê os outros? Eu não sei, a gente se parou. Puta que pariu. Ah, sério. Nossa, foi isso mesmo que ele disse, pessoal. Vem comigo. Você tá zoando com a minha cara. Você tá brincando comigo. Eu não vou andar nessa mansão com esse monstro à solta. Ok. Vaca. Não, tem uma coisa aqui, ó. É vermelho com preto. Ah, fluidisqueiro! Saquei, minha negada! Esse aqui, fluidisqueiro, sim! Tomoi, tetarajete, orre! Nada. Bom. Peraí, e se tiver alguma coisa pra fazer? Ai! Caiu! Puta! Meu Deus do céu! Ai, arrombado, meu coração. Puta que pariu, viu? Gente, eu voltei com a parte do fluido isqueiro. Agora eu vou dar uma olhada aqui. Agora eu já sei que vai rolar cagada. Eu vou salvar. Não, eu acho que tem que fazer alguma coisa com essa porta aqui, porque não é possível. Ó. Puta que pariu. Yuri, você tá bem? É, eu acho. Yuri, você viu aquele monstro? É, eu acho que essas criaturas realmente existem. Não, existem no Harry Block, nesse app, nesse here. Aí que eu não sei o resto, gente. Foi mal. Ah, good luck, eu sei que alguma coisa é bom, sei lá o que. Tá, é pra fazer alguma coisa com essa porta aqui. Porque olha só. Só se eu tenho que... Eu vou usar meus itens aqui. Item shot? Não. Será que eu vou torrar ela? Então eu só tenho um Philips. Ah, caceta e planeta! Ah, agora eu saquei a situação preta. Nossa, tu rimou, caceta e planeta, situação preta. Ah, eu fiz isso só pra descer mais rápido, tá? Que tiver contra mim, foda-se. Nada. De novo. Mas meu, tem alguma coisa que tem que fazer. Esse papel de parede tá meio que estranho. Olha só. Tem alguma coisa errada com esse papel de parede. Pera aí, vou ver se dá pra eu arrumar. Nada. E se eu usar o planter? Legal. Ah, assim é uma maçaneta, então eu vou colocar. Puta que pa... Caralho, arrombada. Tá bom, e agora o que é pra fazer? Gente, o vídeo tá com 14 minutos. Eu vou parar o jogo aqui. E a gente se vê. Beijo, te amo. Tchau, galera.